Atenção, muita atenção para novas informações do caso Lázaro Barbosa, imagens exclusivas aqui no canal. Vou mostrar para vocês, aqui em primeira mão, o local exato onde Lázaro foi morto pela polícia. Mas antes, deixe o seu like e se inscreva no canal. E vamos à notícia. Então, segundo as informações. Um morador aí da região onde Lázaro foi pego é foi ao local exato, o local exato onde ele foi morto e fez essas imagens. Imagens impressionantes e imagens inéditas. Então eu tô mostrando para vocês aqui no canal, em primeira mão, galera. É segundo as informações, esse morador diz que foi no local exato onde Lázaro foi morto, um dia depois do confronto e fez essas imagens com muito medo ainda, né? Para ver que ele estava com tanto medo, né, que só agora veio divulgar. Então essas são imagens exclusivas do local exato, tá? Vou mostrar para vocês aqui o lugar. Esse vídeo eu fiz um dia depois da execução. É, mas não quis postar hoje eu tô postando esse vídeo para vocês verem ó aqui foi o lugar que ele foi executado ó. aí ó muito sangue ainda né aí pra vocês verem ó muito sangue muito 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 sangue gente ó muito sangue aqui foi o local que o Lazo foi executado né né com mais de 120 tiros mas tomou 135 tiros acho que mais ou menos que acertou nele aí ó tá aqui o local gente Para quem aí ó ó Para vocês verem ó, ó. Os tiros que eles não acertaram no Lázaro pegou tudo aqui, ó. Ó, como essa árvore ficou, gente. E essa filmagem é um dia depois, viu? Um dia depois. Hoje que eu tô resolvido e postar. Aí, ó. Os tiros que eles erraram o Lázaro, pegou quase. Aí, ó. Pegou muito nessa árvore, ó. Pode ver pra vocês, ó. Essa árvore que fez um estrago nessa árvore. Então ele foi executado aqui, ó. Aí, ó. A taquara. Os tiros que pegou a taquara. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí esse aqui atorou taquara, tá, taquara, tá, aí ó, aí ó, os Então foi aqui, gente, foi aqui o local que ele foi executado. Então, galera, como vocês puderam ver aí na filmagem, né, segundo as informações de um dos moradores da região onde Lázaro foi morto, né, pela polícia, ele filma o local, mostra tudo, né. Lembrando que ele diz no vídeo que foi um dia depois, né, galera. É, tá com muitos dias já. Mas ele só veio divulgar agora. Então, ele só veio divulgar agora, galera. Lembrando que já tá com muitos dias e ele só veio divulgar esse vídeo agora, né? Então, essas são imagens exclusivas, né? Essa árvore aí, ó. Eu acho que o Lázaro se escondeu atrás dela porque é, ela é larga e levou bastante tiro, galera. Parece que. Era tiro de toda direção. Não sei como pôde uma coisa dessa não, né? Foi muito tiro só numa árvore dessa daí, ó. Dá para ver que tem bem uns 30 tiros, né? Então essa foi a notícia de hoje do caso Lázaro Barbosa. Peço que deixe somente o seu like e se inscreva no canal e obrigado a todos pela audiência.